Bonito, aqui é o Lanzero 202, trazendo aqui pra vocês no nosso canal, senhores, mais um vídeo de o quê? De muito bullying com a minha pessoa, de muita zoação, tipo, aqueles vídeos que eu vou sair daqui chorando ou rindo horrores, né? Porque a gente tá aqui pra falar do quê? Pra falar nada, a gente tá aqui pra reagir ao meu dedo. É isso mesmo que você viu. Porque no nosso último comentário, senhores, eu pedi pra vocês mandarem pra mim montagens do meu dedo em algum lugar, né? Porque na viagem de Los Angeles, Dona Luísa e seu ratão borrachudo apelidaram o meu dedo de motoboy. Porque eles falaram que o meu dedo parecia um capacete de motoboy. Até concordo? Até concordo um pouco, tá? Mas acabou que eu falei, galera, falei no vídeo brincando, façam montagens do meu dedo e mandem pra mim e tal. E meu Deus... Vocês passaram dos limites. Gente, isso é um dedo Yoda. Isso aqui é um dedo Yoda. Tem até a boquinha do motherfucking Yoda. Você acha que acabou por aí? Não, olha aqui, temos o quê? Você acha que acabou, senhores? Não acabou. Temos aqui o quê? O dedo R2-D2. Eu não sei o que achar sobre isso aqui, eu só sinto assim, não sei descrever o que é que eu sinto, entendeu? Temos o dedo astronauta, gente! Este aqui foi sim a primeira cutícula que pisou na Lua, senhores. Esse dedo. E temos aqui os dedos aliens, né? Que esses... Por que eu tô fazendo na minha vida? Eu tô reagindo a montagens do meu dedo. O que que eu tô fazendo da minha vida? Gente, por quê? Por quê? O mini dedinho. Meu Deus do céu. Pior que esse dedo ficou muito estiloso com o óculos do mini ratinho. Aí, ratinho. Aí, ratão. Vamos substituir o mini ratinho pelo mini dedinho. Ficou sensacional, cara. Temos aqui o dedo blogueirinha. Oi, meninas. Como vão vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a como ficar com esse sorriso branco que eu estou aqui agora. Meu Deus, por quê? Imagina, você é mãe, você entra no quarto e você vê seu filho botando cabelo no pente num dedo. O que que tu faz? Eu vou deletar o meu canal depois desse vídeo. Olha o motoboy aí, mano. Puta merda, nunca vi motoboy mais pescoçudo do que isso aqui. Senhor do céu. Bela moto, inclusive, ótima moto. Soldado se apresentando para o serviço. Gente, fizeram um dedo soldado. Gente, meu dedo é tão grande assim? Eu tô achando esse meu dedo muito alto, tá ligado? Meu dedo é tão alto, eu tô confusa. É um dedo 007. Meu Deus. Meu Deus. Você acha que acabou? Temos aqui a nova formação do Fifth Harmony, né? Que merda. Mas que merda! Meu Deus do céu, gente. Vocês conseguem ser pior do que eu, mano. Porque eu dei ideia de fazer montagem com meu dedo. E vocês fizeram as montagens com meu dedo. Eu não sei o que é pior. Sobrou até pro Jack. É o dedo mostrando o dedo. Mãe, que merda. Meu Deus do céu. Eu tô com muito medo agora. Temos o dedinho motoboy, super aventureiro, né? Ai, meu Deus. Temos aqui Malena Dedo mostrando seu dedo, né? Que parece... Eu juro, eu tô ficando agoniada de ver esses bagulho, mano. Caramba, meu dedo é muito estranho mesmo, brother. Olha aqui. Cara. Dedo boy, somente nas melhores lanchonetes do Brasil. Como assim? Tá vendendo dedo pra comer, gente? Não entendi, não. Por quê? Porque eu pedi, né? Ai, meu Deus. Dedo astronauta. Dedo pizzaiolo. Dedo motorista mostrando seu dedo. Dedo professora. Eu desisto, gente. Eu desisto. Pelo amor de Deus. Nem eu sabia que tinha tanta montagem do meu dedo assim. Esse aqui definitivamente é o meu dedo. Jack, desculpa fazer você estar editando isso, tá? Me desculpa, cara. Esse aqui é o dedo mais astronauta que você respeita. E esse aqui é o motoboy que você respeita também. Moleque! Esse aqui encaixou direitinho! Olha aqui! Eu acho que chega de dedo. Eu não vou mostrar o meu dedo em vídeo tão cedo. Porque nesse vídeo aqui, a gente bateu metas
do meu dedo, nunca mais, cara, nunca mais. Vamos parar com o bullying? Porque esse vídeo eu fiz aqui para parar com o bullying do motoboy, tá? Pelo amor de Deus. Cara, pelo amor de Deus, se você deu uma risadinha nesse vídeo, qualquer coisa, já deixa aquele gostei com o dedo, entendeu? Se você tá assistindo isso no celular, você vai dar um gostei com o teu dedão, mano. Assim, ó, com o teu dedão. E se tá no computador, é o dedão que vai apertar o botão do gostei também. Pelo amor de Deus! Mas deixa seu like aí, meu povo. Se você não é inscrito, se inscreve pra não perder mais vídeos de zoeira como esse daqui. Botão vermelho escrito inscreva-se aqui embaixo. Ou se você preferir, você pode clicar aqui na minha cara. Tem dois vídeos muito legais aqui. Escolhe um deles pra assistir, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. A gente vai ficando por aqui. Eu não acredito que eu acabei de gravar esse vídeo. Ai, meu Deus. Será que eu deleto ou não? Ai, meu Deus.